Milkshake. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Welcome to the jam. Souls in the grave. I'm a star right, got a bark right, I induce pain. I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog with a leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Fica enlouquecido!
para acertar o povo. O povo! Nico, famoso Nico! Enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua MG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. O topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Meu nome é Ayrton Rodrigues, mais conhecido como Trator do Nordeste. Meu nome é Leonardo Branco, eu tenho 21 anos. Sou Fábio Muniz, atleta profissional de beach tennis. Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tennis! Plebetei ao vivo, diretamente aqui da Arena Sunset, do nosso amigo Dedé. Vamos para mais uma grande transmissão para vocês. Estamos aqui pela primeira vez no Circuito Beach Tennis, aqui no Vale do Paraíba, aqui em São José dos Campos. E vamos para a fase de semifinal aqui da categoria masculina profissional de beach tennis. Quero dar uma boa tarde a toda a minha equipe, boa tarde a todos vocês que estão em casa nos acompanhando. E vamos que vamos, Renata Dias. Boa tarde, Renata!
Boa tarde, Evandro. Boa tarde também à equipe maravilhosa do Play BT e todos os amantes e amigos do Beach Tennis que já estão ligados com a gente no nosso canal do YouTube. Vamos agora para um jogão aqui de semifinal, valendo vaga na grande decisão. João Wisinger e Douglas Colani, atletas da Zeik, cabeças de chave número 1 da competição, enfrentando Matheus Giovannini e Renan Corman, que são os cabeças de chave número 3, quatro excelentes atletas em quadra. O João Wisinger aí, que é o atleta com o melhor ranking aqui da ITF em quadra, número 26 do mundo, já foi 14º, tem 9 títulos de ITF, excelente atleta. O parceiro dele também, Douglas Colani, atual número 78 do mundo, também tem título de ITF, tem 5 títulos na carreira. Eles estão enfrentando aí o Giovannini e o Corman. Giovannini também disputa o circuito da ITF, número 172 do mundo, Corman 154, atletas também excelentes que estão aí na disputa. Venceram uma partida complicada ontem no primeiro set, né? No segundo set, na verdade, eles enfrentaram aí o Rafael Agulha e o Richard Gomes, dois atletas muito habilidosos, conseguiram vencer em dois sets, o segundo foi mais complicado, né? Já o João e o Douglas venceram mais fácil, então realmente a dupla favorita ao título do torneio, né? Além de serem cabeças de chave número 1, são extremamente habilidosos. Lembrando que a outra semifinal vai ser disputada entre Gabriel Balta e Pedro Santos contra Bruno Cabral e Ivan Sirov. E é isso aí, acredito que vai ser um jogão. Esse outro jogo aqui da semifinal estará passando no nosso Instagram, no comando do CEO Eduardo Souza, que vai estar na transmissão aí do outro jogo para vocês aí. Os atletas já finalizaram o aquecimento, agora é play de qualidade, vamos que vamos. Oswaldo Neto vai aí chamar os atletas aqui para a quadra central, vamos acompanhar aí. Grande Oswaldão fazendo aquele anúncio de responsabilidade dos atletas na quadra central, meus amigos. Bora lá então, é com você, Oswaldo Neto, vamos acompanhar. Atletas devidamente anunciados na quadra central. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. E vamos que vamos para mais um espetáculo, mais um grande jogo aqui para vocês. Temos aí a dupla Zeik em quadra aí, João Wisinger e Douglas Colani. João começando no saque. Começando aí de 1 a 0.
15-0, na verdade. O João, que está no serviço, tem 37 anos, número 26 do mundo. Tem 2 títulos de BT200 na carreira. Um em Ras Al Khaimah com Alan Oliveira e um em Campinas com Daniel Schmidt. Ficou na rede. João no saque. 30-0. Colocou pra fora essa bola aí, o Matheus Giovannini, 40-0. É, serviço confirmado, 3 saques e nenhum ponto jogado. Temos aí nesse momento 1-0. Renato começando firme e forte, João Wisinger. João começou bem demais no serviço. Sacou bem, ele tem uma facilidade, né, em rodar muito a bola e também impor velocidade, varia também o saque, acaba dificultando para os adversários. Já começou firme e bem tranquilo aí nessa semifinal. Começou tranquilo. No saque agora o atleta Matheus Giovannini. É, colocou pra fora, forçou demais o saque. É out bola. Novamente soltando o braço ali, mas temos aí 0-30. Matheus é de Porto Seguro, Bahia, tem 25 anos, mas atualmente mora em São Paulo e trabalha no BZ Beach Club. Douglas Colani, belo toque, na qualidade. Usando a sua raquete Provality, colocando ela em ação. Raquete da Zeke aí, patrocinadora aqui dessa etapa do circuito Beach Tennis. Out bola. Serviço quebrado, 2-0. João Wisinger e Douglas Colani. Não tivemos troca de bola, Renatinha. Dois games, 0 troca, só saque. Verdade. Cometendo alguns erros aí, Matheus Giovannini, que foi 2 saques para fora. Sim. Realmente. Começando aí a full, João Wisinger e Douglas Colani. Verdade, na verdade ele errou o primeiro saque também. Então, já abrem 2-0 o Colani e o João. Giovannini acelerando, agora sim, foi pra cima, Matheus Giovannini. Agora impôs o ritmo. É, bem demais aí o Giovannini, que também ele tem um título de BT10 em Biguaçu com o Matheus Moreira em 2021. Douglas acelerando no meio. Douglas vem de smash, bate na fita, quinto elemento. O Douglas, atleta Zeke, tem 31 anos. Ele mora em Franca, da NRT Arena, e tem um título de BT50 conquistado em Rosário com Antônio Tremura esse ano. Grande Tremurinha. Abraço, Antônio Tremura. Douglas no saque. 15 iguais. João, foi de gancho lá de trás. Lobby, vencedor de Douglas Colani. Douglas Colani que tá usando essa roupa aí toda branca aí, é a coleção que ele tem junto com a Zeke aí. O João Wisinger também com a sua coleção exclusiva, esses dois estilos aí são assinados pelos atletas. Tanto a coleção ali Douglas Colani, essa roupa que ele usa é assinada por Douglas Colani, e ali o João também com sua o seu vestuário assinado por ele também. Realmente muito, muito bacana a coleção dos dois atletas. É, roupa muito bonita mesmo. Tá no clássico ali, o Douglinhas ali. No branco. Estilo Wimbledon. É, exatamente. O João um pouco mais com algumas cores. São as coleções que você encontra no site da Zeke. É só entrar em contato e você adquire essas coleções aí e fica na grife. João colocou para fora esse lobby. Out bola. 40-15. Agora. Bela bola. Renan Corman.
40 iguais, ponto decisivo do game, Renata. E é fogo no parquinho, primeiro do jogo. Fogo no parquinho. Douglas no saque. Com sua raquete para Valet. João Wiesinger, um passo à frente, coloca para baixo. Fazem 3-0 nesse momento. E é para IBT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos. Renan no serviço, sacando em 0-3. É, devolução. Out bola. Pensei que a bola tinha sido boa, foi out. Então é 15-0. Saiu. João chama essa bola curta. Renan também foi bem. Lobby pra cima do... Bela bola, agora sim. O lobby... Ficou um pouquinho mais curto e o Renan não desperdiça a oportunidade. Vem com o smash firme e rodado para cima do João. Soltou o braço aí o Renan, foi muito bem. Ele que tem 25 anos, é de salto em São Paulo e é da Arena Vila Box em Indaiatuba. Smash do João, poderoso aqui de trás, fez a cobertura. Foi para cima. Do Matheus Giovannini. Exatamente. E temos aí 30-15. Renan também conquistou um título de BT10 em Indaiatuba com Gabriel Pereira esse ano. João, passo à frente, rápido e ligeiro. Tá se movimentando muito o João Wiesinger aí em quadra. Olha as imagens aí. Os aviões. Esquadrilha da Fumaça? Não, essa daí é Esquadrilha da Fumaça. É? É isso? Acho que é, sim. Sim, Renata. Esquadrilha da Fumaça, perfeito. A gente pode fazer uma apresentação aqui hoje, né? Essa região aqui é muito forte nessa parte dos aviões aqui. Vai ter uma apresentação mais tarde aí. Olha lá, que bonito, ó. Eita lá, é o malabarismo dos aviões. Eita coisa linda. Bacana. Parece que o Dedé contratou esses aviões aí pra dar esse charme no evento. Eu também acho. O Dedé tá investindo pesado aí, grande Dedé. Arena Sunset aí, querendo fazer o melhor aí pro esporte aí. Tá na grife, menino. Tá no estilo. Vamos ver quem vem pro serviço agora. Vai ser o atleta João Wiesinger. Vem pro saque. Bora lá, João servindo. Douglas no toque. Out bola. 15-0.
Mandar um abraço agora para Roberto Alves, para Aline, para o Felipe Dutra, para o Kaique, para o Bruno Marins também está com a gente, a Laura, o Carlito, a Daniele Jorge e o Vicente Buives. O João vem aqui, ele traz um smash poderoso. Explode na raquete ali do Matheus Giovannini, bola para fora. 30-0, 4-0, hein? Com 10 minutos de partida tá aí. Rápido o jogo. Outra semifinal também foi duplo 6-0 da feminina. Agora que o João na confiança, soltando o braço. Giovannini na curta, Douglas. Douglas novamente, bola alta. Renan, defesa do Douglas. Boa bola, em cima da linha, em cima da linha. O smash do Matheus Giovannini. Agora conseguiu acelerar bem o Giovannini. Você tem que tentar mais pontos como esse. Tá difícil, né? Os adversários estão jogando bem. Mas tem que tentar aí colocar a dupla pra cima. João no saque. Belo saque do João. No corpo, no corpo. Saque poderoso do João Wiesinger. Chance pra confirmar o saque. Exato. Podendo fazer 5-0, hein? Olha que belo ponto. Giovannini vem lá de trás. Bola boa, smash em cima da linha, Matheus Giovannini. Excelente bola. 40-30 ainda com duas chances para confirmar o serviço do João Wiesinger. Giovannini foi muito bem, se mexeu lá de trás, muito rodado esse smash, a bola acabou entrando, excelente ponto. Obrigado pela audiência, galera. Aí são os 580 aparelhos conectados junto com o PlayBT. Temos o quê? 40 iguais. Ponto decisivo do game, Renata. E é fogo no parquinho. Segundo jogo. Fogo no parquinho. João no saque. João Wiesinger. Play. Solta o braço, devolução boa do Renan. João no toque. Renan. João. Jogo acelerado, vamos ver quem leva melhor. Que defesa, veio o João Wiesinger! A bola do Matheus Giovannini fica na rede. João Wiesinger é paredão, faz 5-0 e é PlayBT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora, voltamos. Olha aí o Luquinha aí, proprietário da Zay, que aí junto com o Fernando aí acompanhando os atletas em quadra, tomando aquela aguinha mineral, se hidratando. Tá aí o menino, tá aí, grande Lucas. Figura, hein? Personagem, falou que tá com umas bolas diferentes na partida, no Beach Tennis, viu, Renata? Falou que tá com umas bolas, tá com um backhand muito apurado. O Lucas, falou que tá diferenciado. Temos que ver isso. Giovannini no saque. Precisando demais desse serviço. Demais. Ou confirma, senão bye, primeiro set. 30-0. Começa sacando bem. Tentar recuperar aí a energia e a confiança da dupla. Giovannini no saque. Out bola e outra
E a outra semifinal, estamos ao vivo no nosso Instagram com Eduardo Souza lá no comando. Uma boa partida lá. Giovanni no saque. Devolução do Douglas. Vem lá de trás. Toca essa bola ao meio. Bola boa, bola boa. A terceira bola que o Douglas deixa passar. É a bola boa, hein? É a terceira, hein? É a terceira. Giovanni tá empurrando essa bola firme aí e tá dando bom pra ele. Verdade. Tem a chance agora de confirmar o serviço. 40-15. Tá feita a confirmação. Tá feita a confirmação. 5-1 nesse momento. Fazendo o primeiro game deles na partida. Aí pra dar uma respirada e ver se consegue entrar mais em jogo. Com certeza. E tava complicada a situação. Tava complicada. Ainda está, mas... confirmou um serviço ali, já dá uma melhorada. Verdade. Colarinho no serviço. Abraço pra galera de Franca, Arena NRT, em peso acompanhando aí. Manda um abraço pro pai do Douglas, grande Jesus. Um abraço pra você. Tocou pra fora essa bola. Olha aí. Os aviões passando. Não para. O dia todo aí, sobrevoando aqui a cidade de São José dos Campos, aqui no Vale do Paraíba. Lobby, vencedor de Douglas Colani. É o famoso lobby nota 10. Saiu muito bem na segunda bola, ele variou com o lobby, foi muito inteligente. Douglas no saque. Bom saque do Douglas. Essa bola não volta, não. Temos o quê? Triplo set point nesse momento, Renata. Triplo set point. Três chances para confirmar o serviço e também para sair na frente nessa partida. Fechar o primeiro set. João Wiesinger deixou na rede. Então um rainbow ali. Essa bola não passa, fica na rede. Tentou uma jogada difícil, né? A bola não estava tão fácil. Ele tentou um rainbow. Mas eles estão na frente, né? Ainda tem aí duas oportunidades para confirmar o saque e fechar o set. 40-30. Enganou. Fez a finta, Douglas Colani. Aí é qualitar, hein, Douglinha? E fala pro seu adversário, vai pra onde? Vai pra onde, Matheus Giovannini? Confirma o primeiro set com a parcial de 6-1. Vamos chamar um intervalo comercial e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora, voltamos. Fechou o primeiro set por 6-1. Douglas Colani e... Olha, o camarote aí, Renatinha. Isso aí tá com uma vista privilegiada aí. Bem privilegiada. Bora lá pro segundo set então, meus amigos.
começando aí de 15-0. Mandar um abraço agora pro Kaique, pro Fabio Amaral, pro Júlio de Vietro, pro Vicente Buives, pra Mari Florentino e pro Leonardo Dolce, aí que é um grande jogador, professor e também artista. Abraço. Bela bola do Douglas. João novamente, que belo ponto aqui na quadra central. Labou! Bari Douglas Colani, dá um tapa, coloca pra baixo na categoria, no estilo, na acelerada. Depois de um belo ponto. Douglas Colani sempre muito ligado, ele varia as jogadas, tá sempre prestando muita atenção na movimentação dos adversários, bem inteligente. Renan no saque. João flutua, né? Flutua essa bola, João não perdoa, colocou pra baixo. É o João que também foi vice-campeão da etapa que teve na Arena Ibirapuera esse ano, ao lado do Tanque, a Arena Ibirapuera, que é a academia que ele treina e dá aula. Empurrada do João, mas aí... A bola voltou ali do Giovannini, colocou para fora. O placar aí de 15-40. Início do segundo set. É a semifinal aqui da 11ª etapa do Circuito Beach Tennis, o circuito mais amado do Brasil, que tem um patrocínio aí de Herbalife, O Boticário, Zeik e o Garia. Hungaria, né? Também aí, centro veterinário aqui desde 1983. Outbola. Serviço quebrado, Colani e João saem na frente. Então, nosso agradecimento aqui a Vital Alimentos, produtos saudáveis, gostosos e naturais, sempre feito com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimento, que é o seu ponto de equilíbrio. Também temos aí a CN Construtora, com o empreendimento Brava Park. Você dá uma pequena entrada e 100 vezes direto com a construtora para adquirir seu imóvel em Itajaí, na Praia Brava, uma das praias mais valorizadas aí do Brasil. Também temos aí a Zeik. Entrando no site da Zeik, você tem o cupom PLAYBT20. E você pode pegar desconto aí tanto na coleção de Douglas Colani e de João Visga. Então entra no site e adquira já seu produto e não fique de fora. Também temos aí a Casa Kona. São 18 atletas que vão estar em um super, uma imersão aí com desenvolvimento tático, técnico. Você encontra aí na Casa Kona com Raquel Iotti, Leonardo Branco, Flávia Muniz, Ayrton Rodrigues, são os atletas que vão estar nos Estados Unidos participando desse grande evento da Casa Kona. Abraço para todos aí da Kona, Bernardo e toda a sua equipe. Douglas no serviço nesse momento. Colocou para fora, 0-15. Já começaram muito bem o Douglas e o João, quebraram... Aí o serviço dos adversários, saíram na frente, já venceram o primeiro set, perderam só um game, eles estão vindo aí muito firmes, vindo com tudo nessa partida. Fica na rede a bola do Giovannini. 15 iguais. Olha os aviões aí, vem que vem, vai que vai. Tá bonito. Tá um show aqui, é um show. Giovannini desmexe. Outbola, bola do Renan. Colocou pra fora. Agora sim o passo à frente. Agora sim encaixou o golpe. Matheus Giovannini pra cima do João Wiesinger. Rápido, ligeiro, boa leitura, ó. Devolução excelente. Flutuou. E receba essa bola, João. Isso aí, já ficou de lado. O Giovannini já fez o ataque. A bola lá na frente, levantou bem a raquete. Excelente bola. Temos o placar de 40-30 nesse momento. Chance para confirmar o serviço. Exato. Atenção,
Na bola do Renan, não passa, fica na rede. Serviço confirmado, 2-0. Agora o Matheus Giovannini vem para o saque. Mandar um abraço agora para o Matheus Costa, para a Jéssica Mello, para a Maria Evangelista, para o João Torres, para o Armando Bispo e para o Cássio Santana. Obrigada pela audiência. Giovannini no saque. Colocou para fora. Alto de bola. 0-15. Giovannini conseguiu confirmar o serviço dele no outro set, né, no set passado. Foi o único game que eles fizeram. Vamos ver se ele vai conseguir sacar bem mais uma vez. Alto de bola. 0-30. Tá saindo essas bolas dele. Está saindo um pouquinho, né, Rê? Tá. A bola não tá ficando na rede, mas está saindo ao fundo. Então tem que tirar um pouquinho ali da força ou colocar mais rotação para fatiar mais a bolinha ali, para que ela possa fazer a parábola e assim cair dentro da quadra. É, como o placar também está complicado, tem que trabalhar com mais margem, mas também sem deixar de ser agressivo. Perfeito. Mais uma bola para fora, mais uma, terceira na sequência. Três bolas saindo ao fundo e é 0-40. Quatro break points agora para o João e para o Douglas. Ace. Matheus Giovannini. Movimento perfeito. Perfeito. 15-40. Mas ainda na pressão. Ainda na pressão. Bateu no bico da raquete, essa bola saiu ao fundo. Serviço quebrado, 3-0. E é Play BT! Seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! Riviera Beach Club, by CT Lucas Souza. Seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Olha aí, olha o senhor aí, olha o senhor aí, Eduardo Souza, no comando do Instagram aí também com as transmissões aí, grande Eduardo Souza aí, proprietário aqui do Circuito Beach Tennis aí, pelo Brasil, mais querido circuito do Brasil, tá aí no comando. Agora no serviço o atleta João Wisinger. O jogo que o Du tá transmitindo é Gabriel Balta e Pedro Santos contra Bruno Cabral e Ivan Sirov. Bora que bora. João no saque. Vai ter uma fita em tremendo. Temos aí a vantagem aí de 3-0 para João Wisinger e Douglas Colani. Nesse segundo set, eles venceram o primeiro set por 6-1. Dominaram o primeiro set, continua dominando o segundo set também. Douglas Colani, categoria. Sendo cirúrgico na quadra central, Douglas Colani. Trabalhou bem na paralela, na sequência mudou para diagonal. Muito inteligente. Muito inteligente.
Douglas no saque. João no saque. Play. Bom saque, João Wiesinger. João confirmou fácil o serviço. Confirmou fácil. Colocando o placar na tela para vocês aí. Temos aí nesse momento 4-0 nesse segundo set com 30 minutos de partida. Valendo vaga na grande final aqui na 11ª etapa do Circuito Beach Tennis. Estão tranquilos, jogando bem o João e o Douglas. Estão aí sem dar chance para o Renan e para o Matheus. Ficou na rede a bola do Matheus Giovannini. Não passa, não passa não. Tentou um gancho inside out. E o Renan Corban vai para o saque. É, esse tipo de ponto é um ponto que eles precisariam fazer. Para aí já sair com 15-0, ficar mais tranquilo, sem cometer erro não forçado. Giovannini vem lá de trás, põe para fora. Confiança. Foi embora, hein? Confiança difícil, não consegue voltar essa confiança ali pro Matheus Giovannini, ele que é o atleta ali de mais definição do ponto, né? Não tá conseguindo encaixar esses smash. É, o placar tá bem desfavorável para eles e aí, nesse momento, ele não tá mesmo com confiança de acelerar as bolas e fazer a bola de definição, mas tem que ir para cima, tem que tentar. É, porque tá voltando tudo. É. Tá voltando tudo. Olha lá. Tá voltando tudo. É, João Wiesinger e Douglas Colani estão a full nesse momento. Com o placar aí de 0-40. 0-4, segundo set. Realmente, eles não estão dando chance. Tudo volta, tem sempre mais uma bola, mais uma curta, mais uma acelerada. Tá difícil mesmo aí pro Renan e pro Matheus. Play. É, tá aí, ó, tá aí. Serviço quebrado, fazem 5-0 e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right, ain't. Knox makes you improve. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. Vou colocar na tela também a Emormai, nosso patrocinador master aí, QR Code na tela, quem quiser as coleções aí de beach tennis, tanto de Vini Fonte, Vitória Marquezine, Samantha Barijan, entre outros produtos da marca Mormai, você encontra aí no site da Mormai, nosso patrocinador. Tamo junto, Mormai. Manda brasa, Brasil, patrocinador do COB, Comitê Olímpico também, a Mormai. Bom, Renata Dias, momento delicado, complicado aí pra dupla Giovannini e Corman. Eles estão nesse momento com a desvantagem de 0-5. Douglas sacando pro jogo e sacando para a vaga na grande final. E já é 30-0, Renata. É, realmente, o Douglas e o João, além de jogarem muito bem, terem experiência que a gente já comentou, eles estão muito entrosados. Apesar de estar jogando junto pela primeira vez. É, primeira vez. E o estilo de jogo deles combina. O que um faz na direita e o outro faz na esquerda, eles se complementam em quadra. Então tá difícil mesmo. Perfeito.
Lobby, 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 Giovannini, vem lá de trás, põe pra fora, põe pra fora. 40-0 e nesse momento temos aí 4 match points, senhoras e senhores. 4 match points a favor, João Wisinger e Douglas Colani. E é play. João dá um toque, chamou na curta novamente e acabou. Acabou, acabou, acabou! Vitória de Douglas Colani e João Wisinger estão com a vaga garantida na grande final aqui na 11ª etapa do Circuito Beach Tennis, o circuito mais amado do Brasil, na Arena Sunset em São José dos Campos, Vale do Paraíba. E a dupla Z que vem com tudo para a grande final. Vamos esperar o ganhador aqui da outra semifinal, que está ao vivo nesse momento no Instagram do PlayBT, junto com o Eduardo Souza, que está lá no comando, meus amigos. Renata já está se preparando ali para entrar na quadra, fazer aquele bate-papo com a dupla vitoriosa, com a dupla da grande final. E depois aí, na sequência, o pessoal vai confirmar o horário, mas acredito que daqui uma meia hora, mais ou menos, já vamos entrar com a final feminina aqui para vocês aí, essa grande partida aí, para que vocês possam acompanhar. E a galera invade, o momento Z, que invade a quadra, invade a quadra. Invade a quadra. Bom. Bora que bora? Então é com você, Renata Dias. É contigo, Renata. É isso aí, Evandro. Estou com os finalistas aqui. Eles jogaram demais. Performance fantástica. João Wisinger, Douglas Colani. Que é isso, hein? Um jogão incrível, sensacional. O João estava ali firme na rede, bem nas definições de bola. Perderam só um game hoje na partida. Incrível a performance. É, foi realmente um jogo muito bom assim pra gente. Deu tudo certo, né? É, como eu tinha falado ontem, a gente está nessa parte de entrosamento. Então hoje a gente já definiu bem aí como é que funciona, como funcionou o andar do jogo. Então a gente estava tudo encaixado. Hoje a gente não bateu a cabeça no meio, né? Então foi bem bom assim, a gente conseguiu imprimir o nosso jogo e aí anular a jogada deles, porque são uns meninos que jogam muito bem também. A gente conhece bastante o Giovannini e o Renan. Parabéns para eles também, mas é que hoje a gente estava bem firme, então realmente foi bem bom o jogo pra gente. Verdade. Bom, Douglas, além de, logicamente, jogar muito bem, ótima performance hoje, e é um jogador muito inteligente, a gente estava comentando aí, você tem uma ótima visão de jogo, e quando precisou mudar a bola aí em cima da hora, você conseguiu. Obrigado, Renata. Obrigado, João, por estarmos juntos aí nessa vitória. Muito feliz de jogar a final aqui, por tudo que o pessoal recebeu a gente aí desde quarta-noite, quinta, sexta, a gente está aqui. O pessoal abraçou a gente, então muito feliz de estar nessa final. E falando do jogo, né, a gente conhece bastante os meninos, já joguei de parceiro inclusive com o Matheus. A gente sabe do poder de agressividade que eles têm, então a gente ficou bem atento ali, principalmente nas devoluções, consegui tirar um pouco a velocidade do jogo para tirar esse ímpeto deles. E aí quando eles estavam atacando, a gente teve um bom encaixe de defesa também para manter essa bola no jogo. E então acabou tudo caminhando para o nosso lado desse jogo. Parabéns para eles pela campanha. E como o João disse, hoje encaixou para nós o jogo. E na próxima partida, com certeza, eles virão com novas armas se a gente voltar a enfrentá-los. Bom, é verdade. Vocês estavam aí bem entrosados, a gente via. Parece que o estilo de vocês de jogo realmente combina. E agora é a primeira vez jogando juntos e já estão na final. É, realmente, como eu tinha falado ontem também, o Douglas é um jogador de direita, ele falou até assumido, né? E eu de esquerda, eu gosto bastante, também gosto de jogar dos dois lados, mas prefiro mais do lado esquerdo, então foi bem bom, assim. E aí foi fácil de adaptar, como os dois já têm uma característica, aí fica muito mais fácil jogar, né? Então realmente foi muito bom. Bom, agora é final, como tá essa expectativa? É, expectativa alta, muito feliz de estar na final. Tentar assistir um pouco ali do segundo set que vai começar agora da outra semi para a gente poder estudar um pouco as duas duplas, né, independente de quem vencer, para que a gente consiga fazer uma boa estratégia e tentar ter o mesmo sucesso na final também. Verdade, parabéns mais uma vez, jogaram demais, que foi isso, hein? Valeu. Que jogão, perderam só um game. Podem lá assinar a câmera do PlayBT, João e Douglas estão na final. É isso aí, é com você, Evandro.
Boa, boa, Renata. Boa, boa, Renata Dias. Deixando aquele registro aí na câmera do PlayBT. Douglas Colani e João Wiesinger. Aí, no estilo. Deixando aquela marca registrada. Vibrando ali, Douglas, com essa grande final aí. Ao lado de João Wiesinger. Dupla Zeke aí. Juntou e deu bom, hein? Juntou e deu bom. Já fazem essa final aí. Galera, na sequência aqui, alguns minutos, voltamos com a final feminina para vocês aí, também uma grande partida aí. Espero todos vocês aqui daqui a pouco no nosso YouTube. Fique ligado, ative o sininho do Evandro Rustino, assim que estiver ao vivo, vocês vão receber a notificação aí, estamos ao vivo, certo? Grande abraço para vocês, nos encontramos daqui a pouco, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!